Olha, eu recentemente coloquei o meu divino para tentar clonar. Só que eu acabei descobrindo que para a gente clonar um divino demora mais do que a gente imagina. E se a gente for dar uma olhada aqui, basicamente para ele terminar de clonar, tá faltando 1 dia, 8 horas, 10 minutos e 4 segundos. Ele tá até passando um pouquinho mais rápido assim, né? Porque sim, né? E cara, eu ainda posso fazer isso aqui, mas eu não sou louco de gastar o meu Robux para simplesmente acelerar o personagem. E basicamente eu acabei meio que descobrindo, né? Na verdade, me contaram, me ensinaram que existem algumas maneiras da gente poder fazer com que esse tempo seja reduzido. Então, mano, a gente vai atrás dessas coisas para que simplesmente a gente reduza o nosso tempo. E eu primeiro já tenho que agradecer algumas pessoas, porque se não fosse eles, talvez isso não seria possível. Que no caso é o Ryug e o Gabriel, porque eles fizeram ficar rico aqui, porque mandaram todos esses fragmentos que, basicamente, pelo que eu entendi, eles têm uma função. Como eu disse para vocês, eu tô voltando a jogar o jogo agora, então tem muita coisa que eu literalmente não sei como é que faz. Então, eu já vou vir aqui pro Challenge Hub, né? Que é o Hub. E se eu não me engano, é nesse lugar aqui que a gente vai para poder fazer as coisas. E é aqui onde a gente começa a fazer. Então, tá. Como é que eu faço? Eu preciso entender. Pera, eu arrasto pra cá? Como é que é? Change artifacts. Ah, tá. Eu escolho. Pera, artif. Pera, artefato da passagem, artefato do tempo, artefato da fortuna e artefato da riqueza. A gente tem também o da multiplicação, o do Horde, que eu não sei o que que é, e do ataque. Tá, cada um aqui faz com uma coisa. Então, por exemplo, 5 da rosa com 12 do azul faz o artefato da passagem. Eu posso fazer um. Artefato do tempo, Brawl. Aí aqui, da fortuna, 10 com 3. Aí aqui é artefato da riqueza. Artefato da multiplicação. Nossa, esse aqui é caro, hein? Esse aqui é um dos mais caros, tá? Poxa. Artefato desse daqui. E depois a gente pode fazer esse daqui. Se eu fizer de novo. Ah, eu posso equipar. Mas daí. Upgrade. Ah, aí eu dou upgrade. Pera aí. Ah, eu dou upgrade pela quantidade de coisas que eu tenho. Ah, acho que eu tô entendendo, tô entendendo. Então, pera aí, deixa eu ver. Change. Ah, eu posso escolher aqui e acabar dando upgrade. Esse aqui provavelmente é o do. Tá, eu não. Ah! Pera. Nossa! Pra trocar, eu tenho que. Mentira que é isso, mano. Mentira. E eu não posso sair upando a hora que eu quiser? Ah, não. Aí é sacanagem. Não, pera. Reequipe, one equipe. Pera, isso aqui é pra upar? Mano, eu tô com medo de fazer os negócios. One equipe. Change artifact. Ah, tá. Eu posso. Não, pera. Calma. Reequipe, tá. Change artifacts. Pera, eu tenho que realmente esperar? Ah, não, não é possível. Pô, Anime Fighter, está de sacanagem, né, mano? Eu não posso nem dar upgrade. Fiquei triste agora. Tá, eu posso ficar dando upgrade nesse aqui de passagem, mas daí eu vou gastar tudo minhas pedras, mano. Já tô quase sem pedra azul. Ah, não, mano. Ah, não, Anime Fighters. Você tá de sacanagem comigo, mano. Bom, então agora, finalmente, depois de ter aprendido o meu erro, mano, eu vou vir aqui de novo, aqui nesse mural, e ó, eu preciso pegar o meu artefato que eu quero, e eu quero pegar o da sorte, que é esse aqui. Então já vamos equipar ele, e vamos dar upgrade, porque, tipo assim, eu poderia fazer o do tempo agora? Poderia, mas, né, eu já posso estar utilizando o artefato. Pera, aqui. Pronto, tá certo. Equipado, tá comigo. E pronto, agora eu tô com mais sorte. Caramba, eu tô com muita sorte, mano. Muita sorte mesmo. Inclusive, eu tô até tentando pegar o divino, né? Aqui do Summer Island. Nossa, João, mas por que você tá querendo? Porque eu quero! É o novo!
Eu quero mostrar pra vocês. E aí eu tô tentando aqui já faz um tempo e não consigo, mano. É uma jornada de maluco. Bom, pelo menos agora eu upei os artefatos, né, mano? E eu tô com 25 de sorte. Tipo, eu poderia até conseguir mais, mas eu não tenho pedra o suficiente. Nossa, mano. Espero que agora com a minha sorte aumentada, eu consiga pegar um divino aqui. Até porque eu descobri coisas que os divinos fazem e eu não sabia. É tipo um clã secreto. Vamos dizer assim. Mas agora, tipo, eu não sei também quantos levels a gente vai conseguir upar no máximo, né? A nossa questão aqui da pedra. Ó, agora pra eu poder upar, eu preciso de 80 green. Eu não tenho green. O que falta é green. Tem vermelho e tal. Eu não sei qual que é o limite. Eu upei pro level 7. Mas pelo menos isso aqui vai me ajudar muito, né? Por enquanto. Depois, obviamente, que conforme eu vou conseguindo mais pedras, eu vou upando mais. Então aí a gente consegue, tipo, tranquilamente. Bom, eu vou, obviamente, dar uma testada pra ver, né? Eu não quis upar o de tempo agora, porque pra mim o que é mais importante agora é eu conseguir pegar divinos, né? Ter mais chance de pegar divinos do que conseguir ali, tipo, já liberar o nosso divininho. Então, mano, o negócio é aproveitar aqui que a gente tá com sorte e tentar pegar o novo divino. E além de tudo, fazer as coisas que eu quero fazer pra vocês. E, contudo, se der certo, né, o jogo não bugar. E bom, a rapaziada da live acabou me ajudando. Algumas pessoas entraram e acabaram mandando algumas pedras para que eu conseguisse completar a quantidade de artefatos o suficientes para que eu conseguisse aqui, de fato, finalmente conseguir. Agora tem a questão do prestígio. Eu não sei se vale a pena ou não. Pera. Tem como dar prestígio? Pera, será que vale a pena dar mais um prestígio? Porque eu já dei um prestígio e tinha upado agora. Eu não sei se vale a pena, até porque se eu não tiver o suficiente, não vai dar pra, tipo, pra upar. E eu vou mano, vambora. Ah, fica com outra estrela. Nossa, mas green, purple, green, pera. Pra quanto que eu vou? Ai, pior que vai acabar todas as pedras que eu tenho. É, acabou. Fiquei com 5 de luck. Bom, mas isso daqui já é de grande ajuda. Eu não sei se vai dar pra dar mais. Mano, tá ótimo, cara. Eu basicamente tô com 24 de sorte. Então, assim, mano, já com certeza vai me ajudar muito mais. Eu ainda, obviamente, que tenho que upar ainda as outras coisas, né? Ainda tenho que upar os outros artefatos, que com esses outros artefatos, com certeza eu vou ficar mais forte ainda, né, mano? Mas a gente tem aquele problema de que cada um você tem que esperar, tipo, uma hora pra poder mudar, né? Aí, enfim, é hora de chorar, né? E meus amigos, eu tô aqui em outro dia porque, cara, eu tinha feito o amuleto, que nem eu falei pra vocês, né? Deixa eu dar uma olhadinha aqui pra poder mostrar. Até porque eu fiz o amuleto da sorte. Inclusive hoje, né? Tipo, eu tô com um time da sorte. Tipo, isso aqui é um time de sorte, né? Onde todos os personagens aqui, eles têm Summer Look. E eu tô aqui com mais 5 de Look, né? Que esse aqui é o único artefato que eu fiz, eu gastei tudo que eu tinha pra poder fazer aquele artefato, né? Na verdade, como eu disse, eu ganhei algumas coisas de outras pessoas, aonde elas me deram essas pedras. E assim, se não fosse elas, eu não conseguiria. Agora, como elas conseguiram, aí eu já não sei, mano. Aí eu já não sei, porque até hoje nem eu aprendi certinho como que pega tudo, né? Todas as... Vocês estão atacando. Todas as pedras ali, enfim. E, mano, mesmo tendo 24 de sorte, mesmo tendo ativado, tipo, super luck lá pra poder ter mais sorte ainda, eu não peguei nenhum divino. Mano, olha a quantidade de secreto. Eu deixei os secretos, né? Eu deixei pegarem os secretos só pra vocês terem uma noção. Deixa eu pesquisar aqui, ó. Vamos ver se aparece a quantidade pra gente ter uma noção, ó. Mas olha isso aqui. Olha isso aqui. Isso aqui é tudo secreto deste mundo, tá? Tudo secreto deste mundo. Então, se a gente contar que aqui, tipo, tem 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Eu tenho 26, meu Deus do céu, não, 26 secreto, não. Meu Deus, pera, é tudo... Mentira. Nem eu sabia que era tudo isso. Eu tenho 182 secretos, mano.
Meu Deus do céu. E eu deixei girando, rapaziada. Eu deixei girando. Por que, João, você deixou girando? Porque, cara, eu queria muito pegar o divino daqui pra poder, tipo, mostrar, fazer um vídeo pra vocês, etc. Inclusive, tá até sem som, porque, cara, eu não aguento esse barulho aqui girando. Mas, tipo assim, não vem, não vem. Cara, eu tô até chegando à conclusão que não tem divino aqui, cara. Porque, tipo assim, mesmo com toda essa sorte, eu não peguei. Porque o outro parece que eu peguei tão mais fácil. Eu não sei se eu sou o cara mais sortudo do mundo, mais largo que existe. Ou se, sei lá, mano, porque aqui eu não peguei nenhum divino, mesmo fazendo o artefato de sorte. E bom, mano, não sei mais o que eu faço. Enfim, agora pelo menos, entendendo como é que funcionam os artefatos, tendo feito os artefatos, né, e aprendendo um pouco melhor, que a gente tem a questão do horário, pra poder usar ou não usar. Enfim, deu pra gente entender realmente como funciona, né, como faz tudo bonitinho. E agora eu posso focar em pegar aí, né, e clonar o nosso divino, né, o nosso último divino. Inclusive tem algumas coisas que eu quero começar a fazer, né. Mas, mano, pelo menos deu tudo certo. Tô feliz pra caramba de ter dado certo, né, mano. E agora vamos que vamos, porque, não sei, mano, eu não sei se eu continuo tentando pegar. Ó, peguei mais um secreto com vocês. Eu não sei se eu continuo tentando pegar secreto, porque eu só vi secreto, não vem divino. Não sei se eu continuo tentando pegar o divino daqui, se existe divino, porque, cara, eu tô aqui há 30 milhões de anos e não peguei. Não sei se é eu que sou azarado. Enfim, rapaziada, não sei, mas eu sei que o artefato de sorte foi feito.